Se você quer um teclado magnético baratinho, esse teclado é perfeito para você. O Akotak 75HE tem triggers rápidos com atuação ajustável a partir de 0.01 mm. Na caixa vem tudo o que você precisa: protetor de poeira, um manual, cabo USB-C e ferramentas para trocar keycaps e switches. Ele só funciona via cabo USB-C, mas é super versátil, funcionando em Windows, Mac, notebooks e até consoles. E também tem um RGB muito bonito e customizável via software. Os switches Aqua Astro N magnéticos são lineares e já vem com lubrificação de fábrica. Se você se interessou, comente "eu quero" que eu te mando o link com o melhor preço. Então já salva esse vídeo e me segue para poder receber outras dicas de periféricos para o seu setup gamer.